dia! Bora começar mais uma semana. Estágio na UTI bombando. Já me mandaram mensagem pra eu comer antes de sair da minha casa, pois estava intenso. Intensa a situação na UTI. Ai, gente, só pra ir. Vamos ver como vai estar agora que eu chegar lá. Se eu sumir e não aparecer nunca mais, eu conto pra vocês. Até porque hoje eu estou de plantão. E isso fez com que eu não arrumasse nada da minha semana inteira. Meu final de semana foi super intenso, porque eu dei plantão pela residência na quinta. Aí dei plantão fora da residência, que tem vlog, vai ter vlog de tudo, na sexta, de sexta pra sábado. E a gente dormiu bem pouco. Não tinha muito paciente, mas eles chegaram tipo de hora em hora, então a gente acabava acordando. Eu fiz o plantão em duplo, por isso eu tô falando. Ai, gente. No sábado, aí eu dormi um pouco durante o dia e tal. Deu uma recuperadinha. Mas à noite, meu Deus, vocês estão escorregadinhos. À noite, recebi uma amiga que, final do dia, ela dormiu aqui em casa. E aí, gente, a gente ficou até 2 da manhã acordadas. 2 e pouco. E eu não consegui dormir de manhã. Acordei. Era tipo 9 horas, assim. Sério. Aí não consegui descansar. Aí ontem, o que que aconteceu? Qual foi o resultado? Eu e Rafael, a gente dormiu a tarde inteira. Inteira. Aí a gente foi dormir meia tarde, mas tudo bem. Hoje já me sinto melhorzinha. Aquele plantão acabou no domingo. É isso, vou terminar de me arrumar. Bom dia, bom dia. Vim aqui no conforto rapidinho fazer um xixi e ter 2 minutos de paz nessa UTI que está o caos. O próprio caos. Ai, meu Deus, tô filmando a roupa da galera. Tá o próprio caos. Sério, caos, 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 caos. Mas estamos sobrevivendo. Está tudo dando certo. E é isso aí. Bom dia, pós-plantão. Hello, gente. Os próximos clipes vão mostrar 2 recebidos super legais. Já peço desculpa por não ter filmado na horizontal, mas é porque realmente eu acabei filmando, ia filmar pro Instagram e aqui pra vocês, mas com a correria do dia a dia, da vida do residente, que não tem um segundo de paz, eu acabei filmando só na horizontal, na. Meu Deus!
na vertical. Mas eu espero que vocês gostem de eu ter compartilhado esse tipo de conteúdo. E é isso aí. Um beijo. Sim, gente, o meu álbum de formatura, né, que não é bem a formatura, a gente ainda vai ter a formatura, é realmente da colação que a gente teve ali no meio da pandemia, mas olha só que coisa mais linda, tenho que agradecer muito a Nova Era, porque eu não estava conseguindo de jeito nenhum marcar um horário com eles pra ver esse álbum, e eles foram super solícitos e aguardaram, conversaram bastante comigo, foram uns amores pra me ajudar a ter esse álbum em mãos agora. E eu vou mostrar mais um... Olha só que coisa mais linda, gente. Olha essas fotos. Sério, eu tava muito doida pra mostrar pra vocês, mas acabei me enrolando nas loucuras do dia a dia. Olha que coisa mais linda. Mas é só pra passar aqui realmente agradecer a Nova Era. No meu vídeo no canal eu vou mostrar com mais detalhes esse álbum. E só queria passar aqui pra enfatizar e agradecer a empresa da minha formatura. E só pra mostrar pra vocês também, eu peguei mais esse aqui, ó. Olha que lindo, pra dar de presente pros meus pais. Com uma foto minha e uma foto com eles no dia da formatura. Então, esse aqui ficou um presente super legal, uma recordação maravilhosa, bem linda, pra eles terem em casa. E agora vamos de Glam Box. É, lembrando que quem não segue no Instagram, me segue lá, que eu sempre mostro as minhas Glam Box. E vocês podem fazer uma assinatura dos planos da Glam Box com o meu cupom de desconto e ainda ganhar brindes no plano anual. Então bora fazer esse unboxing e ver cada produtinho um por um. O barulho no fundo é meu pai e o Rafa, então não dei muita bola. Começar com esse gel de limpeza facial. Eu amo essa marca, conheci através da Glam Box. Depois eu vou testar, vou contando pra vocês. Olha só, gel de limpeza facial. Isso aqui eu uso muito, muito, muito gel de limpeza facial, né? Eu não lavo meu rosto sem ser com sabonetes ou gel de limpeza específicos pro rosto. Então, com certeza, eu vou usar muito. Próximo item, um creminho pra mãos de massa verde. Já tô super ansiosa pra testar. Eu tenho usado muito no hospital também pra deixar a mãozinha mais bonita, né? E não ficar com as pelezinhas. E também de tanto lavar a mão e usar álcool, acaba que a minha mão chega a doer, então eu uso bastante creminho pra mão. Vamos ver se esse é bom também, vou contar pra vocês. Agora, essas ampolinhas da Jax Janine, eu amo. Essa daqui é pra dar brilho. Eu também conheci através da Glam Box e elas deixam o cabelo maravilhoso. Sabe aquele dia que você vai sair, vai pra uma festa e quer deixar o cabelo lindíssimo? É com isso aqui, ó, gente, sério, de verdade. Isso aqui que veio, gente, é um pigmento da Duda e Tina Beauty. Não sei a cor, eu acredito que ele é escuro, ó, tipo preto, meio brilhoso. Depois eu vou abrir pra olhar. E por último, essa marca que eu tô usando muito, aquele hidratante. Cheguei a mostrar pra vocês aqui no Insta também, falando sobre o hidratante deles, que tem ácido hialurônico. E agora veio a máscara facial de argila. Eu amo fazer uma máscara facial, sempre mostro pra vocês. Então, esse aqui também vou usar bastante e depois eu conto se eu gostei ou não. E por último, essa necessaire, olha só como ela é por dentro. Ela é perfeita pra carregar só aquele retoque de maquiagem ou pra ir numa viagem. E ela parece uma carteira muito linda. Vou aproveitar essa cena de um vídeo que eu gravei no final de semana, que vai ser um study vlog aqui do canal, pra falar com vocês um pouco sobre como foi meu estágio na UTI. Gente, eu não consegui gravar quase nada esse mês, eu espero que vocês me desculpem de novo por isso, mas é porque realmente é um setor que é muito difícil gravar. E aí eu chegava em casa e acabava achando que, ah, eu não gravei o dia inteiro, não tenho nada, tipo, não tenho nada de conteúdo pra mostrar agora, mas na verdade sempre tenho que mostrar, eu sei que sempre tenho o que vocês querem saber. Inclusive quero pedir pra vocês comentarem aqui o que vocês querem ver mais, assim, do dia a dia. Lembrando que eu não posso comentar sobre casos aqui no canal, porque pra comentar sobre qualquer tipo de caso dentro de um hospital, né, a gente precisa de um termo de consentimento livre esclarecido, passagem por comitê de ética e tudo isso. Então, excluindo isso, eu quero que vocês comentem aqui embaixo o que mais que vocês querem saber da minha rotina, tá bom? Espero que tenham gostado desse vídeo, um beijo e até o próximo.